Sul, Fernando e Angel. Depois a gente faz uma rodada de perguntas. Pode ser? Então, essa aqui é a comunidade de Igapó Sul, né? Vista de cima, o rio Igapó Sul. E essa parte, a comunidade, ela fica num trecho bem polêmico da BR-319, que é o trecho do meio, né? Então, é muito debatido. Nós vivemos dia após dia, muita gente falando do Igapó Sul, comentando em vários aspectos, né? Aqui alguns projetos apoiados pela UC, Unidade de Conservação, né, de lá, que é gerenciada pela doutora Dilneia. Ela é a gestora da Unidade de Conservação. É um dos projetos que nós temos apoiado pela Unidade de Conservação, a nova escola modelo do Igapó Sul, né? É uma escola totalmente voltada para a sustentabilidade, foi projetada por uma empresa de São Paulo, em parceria com a comunidade, né, que visa buscar uma nova metodologia de ensino e fortalecer esse vínculo entre comunidade e RDS. Aqui, né, segunda etapa, ela já está em fase de construção, aqui ela apenas estava na maquete, mas aqui ela já está em fase de construção, então estamos dando um andamento aí. A UC, ela tem essa parceria conosco lá na comunidade, mas a comunidade também se empenha para que os projetos possam acontecer. Temos também o projeto Pé de Pincha, acredito que já ouviram falar desse projeto, né? É um projeto assim, que foi implantado em 2010 e que realmente deu um impacto muito grande na... É um ponto muito positivo assim, para a comunidade, para a visão que a comunidade tinha sobre o meio ambiente, sobre a fauna, sobre a flora, até aquele momento, né? Também nós usamos esses projetos que tem na comunidade, já para influenciar as futuras gerações, preparando elas, né, para que no futuro elas possam também se empoderar e cuidar do que nós temos, né, de melhor para oferecê-los. Aqui também nós temos um evento que é cultural e social ao mesmo tempo, né, onde proporcionamos lazer e cultura para a comunidade, mas ao mesmo tempo levamos atendimento médico e jurídico, porque essas pessoas que vivem ao longo da BR, elas precisam se sentir acolhidas, elas precisam se sentir importantes, né, e às vezes elas não têm condições financeiras de vir até a cidade para buscar um atendimento médico, um atendimento jurídico. Então, nós criamos esse evento com o Fernando para levar, né, esses profissionais até essas pessoas, para que elas possam receber esse serviço, para que elas possam se sentir importantes. Aí as crianças, né, sorriso no rosto, muito feliz por estar sendo lembrado, por estar sendo feita alguma coisa por elas. Aqui também temos o projeto Intervalo Escola, também apoiado pela Unidade de Conservação, né, que são profissionais de diversas áreas do país, que vêm para a comunidade fazer esse intercâmbio com os moradores, com professores, com alunos, trazer conhecimento, né, trazer cultura e trazer, né, toda essa alegria e nos ensinar, nos possibilitar conhecer novos horizontes. Também é um projeto apoiado pela Unidade de Conservação, né, que faz toda essa logística para que eles venham até a comunidade e possam, a partir daí, desenvolver o trabalho. Também temos, recentemente tivemos a capacitação de agentes ambientais voluntários, que foi assim, um passo bem importante para levar conhecimento, né, para as pessoas que ali vivem, para que no futuro elas possam ajudar nesse processo de monitoramento, de conservação, dentro das unidades de conservação. Temos também o coletivo de jovens Tupigá, né, que
É um projeto apoiado pela Casa do Rio e também pela ARDS Igapuaçu, que tem, né, como objetivo empoderar a juventude, grupos de jovens, para que possam desenvolver trabalho, não só dentro da UC, mas no seu entorno. Então, é um projeto que vem dando muito certo e que está atraindo os jovens para que eles possam tomar a frente de toda essa responsabilidade, que não é apenas das pessoas mais velhas, mas também dos jovens, né? De nós jovens, que somos o futuro. Bom, em relação à saúde na comunidade, nós temos um agente de saúde e um microscopista, né? Que não é o bastante, mas é o que temos. E nós esperamos conseguir mais recursos, né, através da parceria que nós temos com alguns parceiros e com a unidade de conservação. Então, eu acredito assim, meu ponto de vista em relação à unidade de conservação. Pelo bom tempo, nós tivemos assim meio que uma distância entre a unidade de conservação e a comunidade. Isso, uma ausência. Mas, ultimamente, essa parceria está se estreitando. Esse projeto que eu acabei de apresentar para vocês aí, eles vêm acontecendo recentemente. Então, isso já é um resultado de que a unidade de conservação ela está se aproximando da comunidade, né? E a partir daí a gente possa fortalecer essa parceria e juntos fazer muitas coisas acontecerem. Na educação nós temos apenas 4 professores, uma escola com capacidade para 40 alunos, sendo que nós temos 80 alunos na comunidade, né? Uma escola em fase de construção e o ensino só atende do fundamental 1 do 1º ao 5º ano. E nós temos necessidade de ensino até o 9º ano. Então, as crianças que estão em séries mais avançadas, algumas os pais colocam na cidade para estudar, mas as que não têm recursos, elas ficam na comunidade, né, na ausência de aula. Então, isso é um problema que nós queremos corrigir, né? Então, retirar esse direito das crianças, desses adolescentes, de receber uma educação é um problema que nós estamos tentando corrigir aí, né, atrás de parceiros municipais, estaduais, para que essas crianças possam receber educação. Exatamente, isso que o Fernando falou é um passo muito grande, né? 4 municípios, então é bem complicado. Isso, ninguém quer responsabilizar. E os professores são pagos pelo município de Bola. E é com que os comunitários voltam com Castanha. E assim, quem tem nos ajudado bastante também é a Prefeitura de Manicoré. Então a gente está num diálogo aí para resolver essa questão, porque é muito complicado. E quem sofre com isso somos nós, que vivemos lá, né? Então, isso não passa. Bom, alguns parceiros que nós temos é a Casa do Rio, como eu falei para vocês, que é uma instituição não governamental que vem nos apoiando aí e que é uma autora desses projetos, de algum desses projetos aí que acontecem dentro da unidade de conservação. E a Spall Hutz, que é a empresa que construiu, a arquitetônica que construiu, né, aquele modelo de escola lá e doou para a comunidade. Então, assim, isso foi muito importante, porque se nós fôssemos pagar por aquele projeto, seria mais de 200 mil reais. Então, doou esse projeto para a comunidade e nós estamos aí na luta de conseguirmos executá-lo. Né? Vocês sabem que é muito difícil. Mas estamos aí na luta, a comunidade, a unidade de conservação e os nossos parceiros. A meta é atingir 100 mil, né? O importante é atingir 40 mil. A campanha está no site da Brasil Fundeira, né? Quem quiser.
então vamos ajudar no site da Brasil Foundation. Você vai lá, abre o link e faz sua doação. Tem, lá tem todos os passos para você fazer sua doação. Então, todos esses projetos, a comunidade, tudo isso tem uma relação com a BR-319, benefícios problemáticos. Então, todas essas atividades que nós estamos fazendo, dos projetos que eu apresentei para vocês, da nova escola, desse empoderamento dos jovens, tudo isso é em função da BR-319, né? Possivelmente os desafios que a repavimentação dela trará para a comunidade, trará para essas pessoas que vivem ao longo da BR. Então, nós estamos nos preparando para um novo tempo, né? Esperamos aí que tudo saia de maneira que não venha prejudicar também o nosso dia a dia, o nosso bem-estar, né, nessas comunidades, o bem-estar dessas pessoas que vivem ao longo da BR-319. Então, nós estamos nos preparando para um novo tempo. Da BR-319, que monitora com o Ministério Público Federal, né, do Rafael, deu aqui para alguma das situações. E ele me disse que ele não está preocupado com a orientação do BR, ele está preocupado com o bem-estar de quem mora na comunidade, com a floresta, a natureza, né, a fauna e flora. Porque, tipo assim, os donos de ônibus não para quem mora na BR, não, os empresários não. Tipo, tem umas preocupações muito grandes de ligar para o nosso com uma ponte, né? Porque possivelmente aqui vai ser uma ponte. E ele disse para nós que ele não pode impedir que saia essa ponte, mas ele vai tentar fazer de tudo para que ela não venha atingir a comunidade. Sendo que acho que é uma coisa bem difícil, né? Porque ali praticamente é tudo básico, e a comunidade vai sobreviver. Tem um impacto muito grande com essa ponte que possivelmente vai sair daqui a menos 4 ou 5 anos. É o projeto, né? Exatamente. A pergunta que a maioria das pessoas fazem para nós, a imprensa, lá no Iguaçu, você é a favor? O que você acha que a BR vai trazer de benefício para vocês? Então, nós sabemos que a BR, com uma repavimentação da BR, ela trará muito benefício, mas também vem os problemas juntos, né? Não vem só coisas boas. Agora, atualmente já acontece, né, esses problemas, nós temos diversos problemas. Um dos problemas que nós enfrentamos lá no Igapó-Sul, né, é a questão do lixo. As pessoas jogam um lixo, não tem consciência, né? Acha que só porque ele é uma comunidade carente, chega lá, joga lixo, às vezes até, muitas vezes, autoridades mesmo, que poderiam dar exemplo, fazem isso, né? Então, outra coisa também, dispersão de chorumes, né? Aquela água de peixe, as pessoas chegam lá, estacionam o caminhão e deixam cair aquela água do peixe. Então, são alguns dos problemas que possivelmente... Exatamente, já falou da velocidade. Exatamente, então é isso, nós estamos unidos sempre, né, para lidar com esses problemas, buscando parcerias, buscando conhecimento para que a gente possa nos preparar para um novo tempo, para um novo amanhã, né, que a repavimentação da BR trará para nós moradores que vivemos lá e acompanhamos esse dia a dia. Então nós procuramos envolver professores, comunitários, agentes ambientais, o C e todos os nossos parceiros que nos apoiam, né, para que nós possamos nos preparar para um novo tempo. Então é isso aí, gente, obrigado pela atenção. Bom, essa foi uma breve apresentação que nós fizemos aqui. Espero que vocês tenham entendido o nosso ponto de vista comunitário, tá bom? Muito obrigado.